Então, tem aqui as cinco, correntes, é, as cinco correntes de espaço. E aí, vamos fazer o, o bloquinho igual a esse aqui, né? Que não é bem um bloco, né? Como se fosse um leque. Então, são dois pontos altos no mesmo lugar. Uma corrente de espaço e mais dois pontos altos juntos no segundo ponto alto do bloco anterior. Ok, então esse é o padrão dessa carreira. Eu vou terminar a minha e já volto.